Davi Henrique Araújo Souza, eu te batizo. Minha cabeça aqui tá ardendo, moço. Tá ardendo, não sabe batizar, não. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho. Ai, moço! E do Espírito Santo. Amém. Por que você não estava sabendo batizar? Estava um pouquinho de água. Aprendi a batizar, não aprendi. Deixa a vovó ensinar a passar a mão na sua cabeça. Aê. Eu sei batizar? Eu sei, Dani. Sabe não? Ah, tem mais água. Vou jogar em você todo. Tá bom. Ai, eu vou botar a sua.